fomos lá na Rua Indochina, Grajaú, buscar o paciente José Luiz e a Rita, a esposa dele. Estamos aqui na casa do Zé Luiz e da Ritinha e nós viemos para buscar ele para ir para a festa. Só que o Zé teve uma queda da própria altura, né, Zé? É, no braço direito. No braço direito, foi ortopedista, está com o braço imobilizado. É, eu não posso. Não pode ir. Não pode ir. Então tá bom, dá um beijo de você. Você acha melhor eu subir e te pegar lá em cima, te ajudar? Você sobe sozinho? Peraí. Ai, não.
cuidado que não tem pé. Tem a rã, você é grande. E aí, cansou? Porra, e como, velho? Não é fácil, não. Mas vale a pena, né? Porra, valeu. Como foi a experiência, Josemar? Gostou? Acostumado já, né? Acostumado já. Acostumado? É isso aí. Primeiro lugar, eu quero agradecer a todos, né, que vieram aqui compartilhar esse momento, finalizando um ano de assistência, né? Agradecendo a todos os cuidadores, pessoas que são cuidadas e toda a equipe ADT. Né? Eu vou chamar à frente a equipe porque tem alguns novos componentes que não são conhecidos por todos. Ainda falta bastante gente, mas a gente vai dando início porque senão vai ficar muito tarde. Então vamos lá, Márcia, psicóloga. Reinaldo, enfermeiro, mais conhecido do que Nobre de 10. Tá. Amélia, nutricionista. A nossa nova assistente social, Sônia. Primeira vez participando aqui, né, Sônia? A nossa querida e amada secretária, Sandra. Existe somente uma idade para a gente ser feliz. Somente uma época na vida de cada pessoa em que é possível sonhar e fazer. A Inata é uma ONG e trabalha com cães, treinando para atividades terapêuticas. Ela vai falar um pouquinho mais para vocês. Boa tarde, meu nome é Fátima, esse é o Aníbal, o Boris e a Cris. Normalmente as pessoas conhecem eles e não a gente. O Inata é uma organização não governamental que trabalha com cães, esses cães são nossos, a gente trabalha com nossos voluntários e nós levamos os nossos cães para ajudar no tratamento da recuperação de pessoas com diversas patologias ou não, inclusive em escolas e creches. No hospital, nós trabalhamos no Hospital Dante Pazanese com crianças e adultos cardiopatas, nós trabalhamos no Instituto de Psiquiatria do Hospital das Clínicas, no Hospital Dio, e nós trabalhamos em 4 instituições asilares com idosos, levando os cães para fazer companhia e para conversar com essas pessoas. Esses cães trabalham como cães terapeutas, eles têm um temperamento especial, eles têm uma saúde muito bem controlada e são cães extremamente dóceis, extremamente receptivos, são cães que gostam de estar com pessoas e são cães que gostam do trabalho que fazem. O Inata tem 4 anos, nós somos em 90 voluntários e trabalhamos atualmente com 70 cães. E agora a gente vai passar com eles para que vocês possam usufruir da interação e da qualidade que eles são capazes de trazer para nós, tá bom? Obrigada. Thank you.
Bom, gente, dando continuidade aqui, agora vamos chamar o Márcio, que é um ator de teatro, e ele faz montagens e faz apresentações, você não vê, bem legal, tipo comédia, tá? Ele vem para alegrar a gente mais um pouquinho. Boa tarde, gente! Não, tá muito devagar, tá muito devagar, mas vou voltar. Eu vim de longe, peguei mó trânsito, eu quero boa tarde calorosa. Vou voltar. Mais animação. Vamos lá, gente, animação. Vamos lá. Boa tarde!